Pessoal, boa noite. Aqui é Marino Neto. Estou aqui com essa Mi LED da Xiaomi, pessoal. Smart Bulb Color RGB White. Compatível aí com Alexa, tá, pessoal? Vou mostrar aqui, ó. R$ 139,90. Ela tá com desconto, né? Ela tá com desconto aí de R$ 9,95. Isso dá 7% de desconto. Ela pode ser parcelada em até 4 vezes, pessoal, de R$ 34,99. Vou mostrar mais detalhes aqui do produto para que vocês tenham maiores informações e tenham uma ideia de como é o produto, tá? Então é a Mi LED Xiaomi, pessoal. Lâmpada inteligente, smart, né? É uma lâmpada smart, tá? Compatível aí com Alexa. Vou mostrar aqui mais imagens para vocês. Mi LED, tá, pessoal? Da Xiaomi. Vai instalar o software, né? E vai fazer as programações, tá? Vou mostrar aqui mais detalhes. Pessoal, ela é compatível aqui com a Alexa, tá? Você pode comprar a lâmpada, pode comprar. Aí a Amazon recomenda aqui o Echo Touch, tá? Que é aquele dispositivo com a Alexa por comando de voz, tá, pessoal? Para você começar a automatizar aí sua casa, né? Então você vai poder controlar a lâmpada e ela é compatível com a Alexa, tá? E você pode combinar ela com o dispositivo Alexa, que é esse dispositivo aqui, que a própria Amazon recomenda. Ficaria total aí de R$ 538, tá, pessoal? Lembrando que esse preço você pode parcelar também. Pessoal, o produto, a marca é da Xiaomi, potência em 10 watts, potência da fonte de luz 10 watts, voltagem 240 volts, tipo de luz é em LED, tá, pessoal? Sobre essa lâmpada, é a lâmpada Welight Xiaomi inteligente. E27 220-240 volts. Ela tem 8,5 watts. Envio imediato. O produto está disponível aí para envio imediato. A pronta entrega aí para todo o Brasil. Garantia aí de 3 meses. Contra defeito aí de fabricação, tá, pessoal? Então tem a taxa de envio, tá, pessoal? O valor que aparece aqui, ó, R$ 25. Esse valor pode variar de acordo aí com a sua cidade, a sua região, aí do seu estado, tá, pessoal? Vou mostrar aqui para vocês dar continuidade aqui, pessoal. Lembrando, pessoal, que a transação dentro do site aqui é segura, tá? Peço para que vocês leiam, antes de comprar qualquer produto, a política aí de devolução da Amazon, tá? Pessoal, caso você adquira através do meu link, você vai estar me ajudando bastante e eu vou ser aí muito eternamente grato aí a você, tá? Se você puder me ajudar e adquirir esse produto com meu link, você vai estar me ajudando bastante e eu vou ser muito grato a você, tá? Esse é o meu link, eu vou deixar na descrição do vídeo, caso você tenha interessado aqui no produto, tá? Vamos dar continuidade aqui, eu vou continuar com o review. Então você pode combinar, pessoal, botar qualquer uma dessas caixinhas, né, de speakers, tá? Compatível aí com Alexa, você vai conseguir automatizar e deixar, né, através, usando o Alexa, né, você vai deixar a sua casa mais inteligente, tá? Inclusive a iluminação aqui. Também é possível você estar baixando, né, o aplicativo aí da lâmpada Mi, né, Mi LED da Xiaomi, tá, pessoal? Aí, para que você possa estar controlando a luminosidade da lâmpada, tá certo? Vou ler aqui os detalhes técnicos. O nome da marca é Xiaomi. Para caso você tenha interesse em pausar, né, para você ter o máximo de informação e técnica, né, dos detalhes técnicos, pode ficar à vontade aí, tá, pessoal? O modelo é do ano 2018. Passou um pouquinho rápido aqui. O número da peça é 2104/XPX4014GL, voltagem 240 volts. Ela possui 10 watts. Fabricante é a Xiaomi. Número do modelo MJDPO2YL. Dimensões do produto 4x4,8 cm. Ela pesa apenas 100 gramas. Aqui é o ASIN dela e aqui é o EAN dela. Produto muito bem avaliado aqui, pessoal, com boas, excelentes classificações aqui. 74% das pessoas que compraram o produto avaliaram o produto aí positivamente, tá, pessoal? Lembrando, pessoal, caso você não seja assinante e não queira perder nenhuma oferta com relação ao Prime, assinando o Prime, né? Se você quiser me ajudar, aqui tem, eu vou deixar aqui disponível para vocês. Esse aqui é o link do Prime Video, também vou estar deixando disponível, tá, pessoal?
inclusive aqui, ó, você vai ser direcionado exatamente à página aqui na Prime Video. Basta se cadastrar através do meu link, você vai estar me ajudando, pois assim também eu, como parceiro, vou ganhar uma pequena comissão, tá, pessoal? Isso vai me ajudar bastante, tá? Eu vou copiar aqui, vou colar, que esse é o link aqui, pessoal, para você ter exatamente, eu esqueci de copiar ele, para que você tenha aí, pessoal, os 30 dias de graça. Esse é o link, tá? Ele vai estar na descrição do vídeo também, vai estar aí, não se preocupe, tá? Vai estar descrito aí na descrição do vídeo, embaixo do vídeo, tá? Então vai ficar bem facilitado o acesso aí para vocês. Basta clicar e vocês vão ser direcionados aí para que vocês possam estar assinando para o meu vídeo. É, e ter a degustação aí de 30 dias, tá, pessoal? Então vocês vão ter 30 dias aí de degustação. Lembrando que ao assinar o Prime Video, você vai ter entrega Prime, filmes e séries premiados com Oscar, com Grammy e com Globo de Ouro, acesso a e-books, que são livros digitais. Quem não sabe o que é e-book, né, pessoal? São livros digitais. E você vai ter acesso aí a vários títulos, se você assinar o Prime, tá? Você vai ter acesso também a 3 meses do Amazon Music, tá? Jogos, você vai poder baixar downloads de jogos, e você vai receber ofertas no seu e-mail de produtos que você andou pesquisando dentro do site da Amazon, tá? Então, assim que a Amazon detecta que você tem interesse em algum produto, ela vai mandar exatamente o e-mail daquele produto que você estava pesquisando dentro do site. Então, tanto faz qualquer um desses links aqui, você vai ser direcionado, né? Mesmo que de repente você acabe não comprando nada, não tem problema. Se cadastre através do link, caso você ainda não seja inscrito no site da Amazon, se cadastre com e-mail e senha, que você vai estar me ajudando. Se você se cadastrar através do meu link, que a Amazon vai entender que você chegou por meu intermédio, né? E ela vai me presentear aí com uma pequena comissão. O pouco com Deus é muito, né, pessoal? E para mim, o pouco é muito e me ajuda bastante mesmo. Eu sou muito grato aí a vocês que estão aí comprando algum produto através do meu link, ou assinando o Prime da Amazon, ou assinando algum produto aí, né, como o Amazon Music, ou, por exemplo, assinando o Kindle, né, que aqui é acesso à assinatura, acesso, se não me engano, ilimitado aos títulos dos vários livros que estão lá na biblioteca da Amazon, tá, pessoal? Que é o que dentro do Kindle, tá? Você paga, eu não lembro agora o preço da assinatura, mas eu creio que não é muito caro não, pessoal, é um preço acessível, tá? Você vai ter acesso a infinidade de títulos de livros aí, tá certo? Então, caso você queira me ajudar, pessoal, e se cadastrar também pelo meu link, você também vai estar me ajudando. Tem também, pessoal, Prime Video Channels, que é dentro do Amazon Prime Video. Você tem mais 5 canais que você pode assinar também dentro do Prime Video. Eu deixei aqui, caso você queira me ajudar, o link, né, que tem esse meu usuário aqui, que é o Mário Neto-20. Se você assinar pelo meu link, você vai estar me ajudando muito. São 5 canais aí, a sua escolha, tá? Tem o canal Starplay, tem o Nog, tem o Paramount Plus, tem o MGM BR e tem o Looker, tá, pessoal? BR, Look BR, tá certo? Caso você queira assinar um desses aqui, qualquer um desses 5 canais, você vai ganhar 7 dias de degustação grátis também, se você se cadastrar através de um desses links aqui, tá pessoal? São 7 dias aí de teste gratuitamente em qualquer um desses 5 canais. Você pode escolher os 5 ou pode escolher cada um deles, vai ficar aí a seu critério, tá certo, pessoal? Pela assinatura de assinatura somente de R$16,90 mensais, se você optar pela assinatura após 7 dias, e o Prime Video da Amazon apenas R$9,90 mensal, e você vai se tornar um Prime. E essas 6 vantagens aqui é para você, são as vantagens que você tem ao assinar o Prime Video, tá? Você vai se tornar um Prime dentro da Amazon, tá certo? Você vai ter várias ofertas, inclusive frete grátis, elegíveis para Prime, tá certo, pessoal? Vamos voltar aqui ao review da Mi LED, né? Da Xiaomi, tá certo? Vamos dar continuidade, eu já havia feito a leitura aqui. E lembrando que tem outras lâmpadas também, que vocês podem ficar à vontade de escolher aqui qualquer uma dessas lâmpadas, tá, pessoal? Então, a lâmpada aqui da Genova, da Philips, tem a lâmpada inteligente aqui da Xiaomi de LED, tá? Tem outros modelos também, vocês podem ficar à vontade e pesquisar aquela que vocês entenderem. Tem esse kit aqui, ó, kit iluminação, tá vendo? Você pode ficar à vontade para navegar aí no site, tá, pessoal? Os clientes também visualizaram outros modelos, né? Vocês podem ficar à vontade. Aqui tem várias sugestões para você que quer deixar sua casa mais inteligente, inclusive utilizando o dispositivo da Alexa, né? Que é o novo Echo Dot. Tem o Echo Dot 3 de terceira geração e tem o de quarta também, tá? Aí vai ficar ao seu critério, à sua escolha, tá certo, pessoal?
mostrar aqui mais produtos para vocês. Lembrando que tem vários produtos, tá? Aqui é o Smart Plug Wi-Fi, eu tenho vários vídeos com relação à questão também de você começar a automatizar e deixar sua casa inteligente, inclusive o Smart Controle Universal também, né? Tem um vídeo falando especificamente sobre esse dispositivo. Você pode ficar à vontade para assistir esse e outros 230 vídeos que eu tenho no meu canal, tá, pessoal? Tem bastante vídeos lá. Peço para que vocês assistam também outros vídeos além desse, tá certo? E dê uma força aí para o meu canal, caso você não seja inscrito. Peço para que você se inscreva no meu canal e dê seu joinha lá, o seu like, que é muito importante para o crescimento do meu canal. Assim você vai estar me ajudando bastante a eu realizar meu sonho, que é ter 1.000 inscritos. Por enquanto tem 218 a 219 inscritos. Sou muito grato aí a vocês que têm se inscrito no meu canal. Peço para que vocês peçam mais, se for possível, peço a ajuda de vocês para que vocês indiquem mais pessoas ainda e possam estar me ajudando no crescimento do meu canal, porque isso vai ser muito fundamental para o meu crescimento dentro do YouTube como influencer, tá, pessoal? Para mim vai ser bastante importante. Espero contar aí com a ajuda de vocês. Vou fazer uma pequena descrição aqui do produto para vocês, pessoal. Então, pessoal, lembrando aí que o review de hoje é sobre a lâmpada Mi LED, né, da Xiaomi, tá certo, pessoal? Ela é bivolt, tá? Ela funciona em 110 volts, então você não precisa se preocupar aí, pessoal. Caso a sua rede utilize 110, como está descrito aqui, tá vendo, pessoal? 110, 220, tá vendo? Está descrito aqui. Então, pessoal, pinte a sua casa com as cores da lâmpada qualquer hora e qualquer lugar. Veja o ambiente sobre sua nova luz. A White Light fornece iluminação com sua experiência confortável. Uma lâmpada quente com ajuste adequado do brilho para leitura também ajuda a se livrar do cansaço com uma luz suave e confortável. Suporta o controle remoto por Wi-Fi, ajuste de brilho pelo aplicativo White Light. Principais características, controle completo, tá? Controle sua luz em qualquer lugar usando seu smartphone e aplicativo White Light. Download na App Store ou Google Play. Então está disponível em qualquer uma das lojas, tá, pessoal? Tanto da Apple como do Google Play, tá certo? Do Android, a loja do Google Play. Funcionalidades. Várias opções aí de cores, combina com qualquer ocasião, com 16 milhões de cores. Nossa, muita cor, né, pessoal? Você pode ajustar o brilho, como a temperatura e a cor de branco quente. Então tem muitas opções, tá, pessoal? Tem várias informações aqui. Você pode ficar à vontade, peço para que você visite o site através do meu link, você também vai estar me ajudando. E se possível, você se cadastre com e-mail e senha no meu link, que você também vai estar me ajudando muito. Eu vou ser muito grato aí a você, mesmo que de repente você não compre nada, mas mesmo que você se inscreva através do meu link, ou mesmo se inscreva no meu canal, você vai estar me ajudando bastante, é totalmente de graça. Você não vai pagar nada, nem para se inscrever no site da Amazon, nem para se inscrever no meu canal, é totalmente de graça, tá? Então, pessoal, lembrando que tem outros produtos, além desse produto do review de hoje, que é a Mi LED Xiaomi, tá, pessoal? Tem vários produtos para você começar a equipar e deixar sua casa mais inteligente, tá? Mais automatizada, apenas com comando de voz, utilizando aí a Alexa, tá? Pessoal, lembrando que é necessário você cadastrar e-mail e senha para que o site da Amazon tire a sua dúvida em dentro de 24 horas. Qualquer dúvida que você tenha com relação a esse produto, a Amazon responderá a você em até 24 horas, tá, pessoal? Aqui são várias perguntas que a Amazon respondeu sobre esse produto. Vou mostrar aqui fotos reais de pessoas reais que compraram o produto. Essa aqui é a cor roxa, essa aqui é a cor verde, essa aqui é a cor vermelha, como vocês podem ver. Ó, tá certo? Aqui é da forma que ela chega, ó, pessoal. Tem as cores bem bonitas, bem forte. Ilumina bem, ó, tá vendo? Basta você abaixar o aplicativo Light, We Light, né, pessoal? Tá vendo? Ela funciona tanto em 110 como em 220, tá? Você pode ficar tranquilo e comprar a lâmpada aí. Qualquer uma dessas voltagens, ela funciona bem. Eu só tenho um pequeno vídeo aqui, eu peço que você acesse e assista o vídeo que o cliente fez, tá? A respeito do produto, ó, fez uma excelente avaliação. Lembrando que o produto tem aí 74% das avaliações positivas, tá? Aqui são as avaliações do que os clientes fizeram. Tem algumas avaliações não tão boas, mas tem outras que são excelentes, tá? Então, dizem que a maioria tem a percepção que tem um bom custo-benefício, tá, pessoal?
que vale a pena você pagar o preço e ter sua, começar a automatizar aí sua casa, principalmente através da iluminação, que você vai ter um ganho aí de economia, lembrando que é apenas 10 watts, né, uma lâmpada de LED. Então, só dela ser 10 watts e ser LED, você já vai ter uma economia aí de energia na sua casa, e você podendo controlar até pelo celular, né, ou pelo comando de voz. Você, caso você tenha esquecido, você basta através do seu aplicativo do celular, você vai poder desligar a lâmpada no comando apenas do seu celular. É mesmo que você tenha esquecido, você pode desligá-la posterior, lembrando, né, até pelo celular. Então, você vai ter uma economia aí verdadeiramente de energia, né, pessoal? Então, pessoal, esse foi o review de hoje. Ah, pessoal, já ia esquecendo, lembrando que é dia dos namorados, aí tá perto, né? Hoje é dia 8. Faltam menos de 4 dias. Eu acho que ainda dá tempo de você comprar aquele presente que você tava. Que aí a pessoa que você ama estava querendo, né? Não deixe passar em branco, pessoal. Tem várias opções, né? Aqui a sua escolha, tá certo? Você pode ficar à vontade. Basta clicar ali para você conferir, né, as opções de presente para o Dia dos Namorados, tá, pessoal? Vou botar aqui para o review para a gente finalizar, tá? Lembrando que o canal Mário Neto é o canal da família brasileira. Desejo a todos aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Desejo a todos aí que tenham uma semana abençoada e próspera. Até mais com esses outros vídeos. Tenham todos aí uma excelente noite. Tchau, tchau. Até breve, pessoal. Boa noite a todos. Tchau, tchau.